Oi, girassóis! Tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar como eu edito meus vídeos a pedido de uma amiga minha na vida real. E eu tenho certeza que esse vídeo não vai ajudar só ela, como vai ajudar como várias outras pessoas também, né? Que não sabem editar e estão começando com um canal de gacha. Esse vídeo é pra você. Então bora lá, gente. Eu edito pelo CapCut, porque eu não sei editar por outros apps. Você vai apertar em um novo projeto e vai escolher um vídeo que você quer editar. Depois que você escolheu o vídeo, você vai ir em áudios e depois em efeitos sonoros. Você vai na barra de pesquisa e escreve BIP. Vai aparecer um monte aí, você escolhe qual você quer colocar. Aí, para escolher onde você quer colocar, é só apertar, manter pressionado e arrastar. Aí você divide e abaixa o som. E em efeitos sonoros tem vários outros sons e você pode colocar o que quiser. Prontinho, gente, agora vocês podem colocar sons na hora que quiserem seus vídeos. Eu sei que hoje em dia ninguém precisa de tutorial, mas para quem está começando no Para os CapCut, fica a iniciantes dica. pode ser difícil, mas se vocês verem o vídeo várias vezes, vocês vão conseguir. É isso, tchau, girassóizinhos!